sabe, você pode até achar engraçado, mas pra mim, cabelo é que nem casamento. Você não pode deixar que o dia a dia tire o brilho, tire a beleza. Eu uso a linha Seda Ceramida do Elida Hair Institute. Todo o cabelo é coberto por microescamas unidas por ceramidas. No dia a dia, o cabelo perde ceramidas, ficando enfraquecido. Seda Ceramidas une novamente essas escamas. Resultado, 71% mais força nos seus cabelos. Cabelo é tudo. Cabelo é seda.